Meu irmão, eu conheci a história de um jovem chamado João Batista. Ele era um seminarista. No seminário ele foi conhecido como o homem que gostava de orar. O homem que gostava de orar. As melhores notas eram desse seminarista. A pregação dele era melhor. Ele era um jovem que, quando amigos estavam na casa dele, iriam sair, ele disse: não, peraí, vamos orar antes de sair. Os rapazes: ah, para, por favor, me respeita a minha fé, vamos orar para Deus nos guardar. Bendito entrar, bendito sair. Um homem que bebia um copo d'água e consagrava: obrigado por essa água, consagra-te. Ele ajudava na igreja. Os ensinos dele eram o melhor na congregação. As pregações dele eram as melhores na congregação. Então o pastor, querendo dar um cargo a ele, punha ele para pregar, às vezes chamava, ele não queria. Às vezes punha para liderar um jovem, liderava alguns dias, depois saía. Fala: João Batista, eu quero te dar um cargo. Você quer ser pregador? Não, eu acho que não quero pregar. Tá. Você quer cuidar da mocidade? Ah, não, não, não quero. Então, vamos te levantar pastor? Também não. João Batista, mas o que, que você quer? Ele respondeu: eu quero Deus, pastor. Eu quero Deus. Eu só quero Deus, pastor. Me dá Deus, eu quero Deus. Eu não me satisfaço no ministério, na pregação. Eu não me satisfaço no cargo. Eu me satisfaço em Deus. Eu quero Deus, Deus. Um homem missionário antigo foi pregar numa terra, não sei se é na África ou na Índia. Ele fez missões naquele lugar. E durante 20 anos ele passou por aquele lugar, um lugar precário, onde literatura não chegava, onde não tinha tecnologia. Esse homem morre. 100 anos depois, vai outro missionário nessa terra e prega Jesus. Vem falar de um homem e explica as características de Jesus. Aquele pessoal daquela terra, que 100 anos atrás tinha visto um homem, falou assim: ah, esse homem, como que é o nome dele? Jesus. Ah, ele já passou aqui. 100 anos atrás ele já veio aqui. Não, esse homem morreu há 1800 anos. Não, ele esteve aqui. Ele é igualzinho esse que você está pregando. Ele ama o próximo, ele faz milagre, ele prega. Não, mas esse homem é o filho de Jesus. Não, ele veio, quer ver? Tem um retrato dele aqui. Pegaram o retrato de missionário. Aqui, é isso. Eles confundiram Jesus com missionário. Quando o homem começou a dar a descrição da Bíblia de quem era Jesus, aqueles homens: ah, ele já passou aqui 100 anos atrás. Porque ele é igualzinho esse que você está falando. Ele fala igual a ele, tem o caráter dele. Quantos já olharam para você e confundiram você com Cristo? A pessoa que anda com Deus, ela é capaz de dizer: oh, não sou eu que vivo, mas Cristo que vive em mim. E a vida que vivo na carne, vivo na fé do Filho de Deus.